O Major Olímpio é líder do governo Bolsonaro no Senado. A deputada Joyce Hasselman é líder do governo Bolsonaro no Congresso. O Major tomou um chapéu numa votação. Defendia agentes penitenciários e sócio-educativos. O Major grita bastante. Entre outras, o Major gritou: Não admito coisa porca. A deputada Joyce respondeu. Eu não posso pegar uma arma e apontar na cabeça do parlamentar A, B ou C para votar. Estranho isso. A deputada gritou que também sabe falar alto. Gritar. No plenário todos ouviram a gritaria. E parece que ambos têm razão no que gritaram um para o outro. Mas eles também se entendem. Fizeram até cada um deles um filminho de bang bang, como vocês podem ver. Todos Defendem a liberação de armas, fazem aquelas ressalvas que não impedirão quem queira de conseguir a sua arma. Portanto, o decreto de Bolsonaro é chamado nas redes de programa "fuzil para todos". Ao mesmo tempo em que líderes do governo gritavam, a AGU agia. A Advocacia Geral da União enviou parecer ao Supremo, disse que o decreto Pro armas vai ao encontro da vontade popular manifestada no referendo. Referendo feito há 14 anos em abril. Agora o Datafolha revelou 64% dos brasileiros são contra a posse de armas. Tem nexo o advogado geral da União André Luiz Mendonça desconsiderar a opinião dos brasileiros de hoje e sacar o referendo de 2005. André Luiz é aquele que fez recente pedido ao mesmo Supremo. Ele quer polícias dentro das universidades, como fiscais de ideologia e militância de professores. Hitler, Stalin e Mao não fizeram diferente. Líderes e a AGU pediram mais armas neste universo paralelo, onde a Terra é plana. Enquanto isso, no Brasil, as consequências, a tragédia. Revelada pelo Atlas da Violência, pesquisa feita pelo Fórum Brasileiro de Segurança Pública e pelo IPEA. 65.602 pessoas assassinadas no Brasil em 2017, um recorde macabro. O próprio Fórum de Segurança encontrou 1.707 mortes a mais do que havia divulgado no seu anuário. Os dados do anuário se basearam em informações dos órgãos de segurança. Já os novos dados são do Sistema de Mortalidade do Ministério da Saúde, relatou o site G1. 35.738 dos assassinados são jovens. 51,8% dos mortos tinham entre 15 e 19 anos. E cresce a violência contra mulheres e LGBTI. Em 10 anos, a taxa de homicídio de mulheres que não são negras cresceu 1,7%. Contra mulheres negras, cresceu 60,5%. Daniel Cerqueira é o coordenador da pesquisa. Com base em seus estudos de já há anos, informa: a cada 1% a mais de armas de fogo, cresce 2% a taxa de homicídios. Segundo Daniel, se não existisse o estatuto do desarmamento, o número de mortos seria 12% maior. A prevalecer os instintos primitivos do pessoal da Terra plana, uns 8 mil homicídios a mais. Que importância tem isso? Parece que nenhuma. Por quê? Porque 75% das vítimas são pretos e pardos, quase sempre pobres. O que mais mata é o narcotráfico, que tem como aliados as milícias, ou seja, policiais e seus aliados, que agem como bandidos. E enquanto isso, vejamos os Estados Unidos, que espalharam Brasil e mundo afora a tal guerra às drogas. Eles já têm 10 estados plantando e vendendo maconha legalmente. Esperam faturar 20 bilhões de reais neste ano. E o banco de investimentos RBC Capital Markets estima faturamento de 47 bilhões de dólares ao ano na próxima década, já no ano que vem. No Brasil, com o narcotráfico, milícias e seus aliados, jovens pobres seguem se matando ou sendo assassinados. Mas o número de mortes pela violência, seja qual for, parece não bastar. Armas à parte, Bolsonaro diz. Por ele só teria caçada a carteira de habilitação o motorista que tivesse 60 pontos, não os atuais 20 pontos. Bolsonaro propôs, esses dias agora, projeto de lei, que era o fim da multa para quem transportar menor de 7 anos sem aquela cadeirinha com cintos de segurança. Nos últimos 10 anos, 1 milhão e 600 mil feridos no trânsito, quase 3 bilhões de custo para o SUS. E nos últimos 10 anos, mais de 400 mil mortes no trânsito. Há 10 anos, na revista Terra Magazine, do portal Terra Redonda, informávamos em 2009 o Brasil chegava a 1 milhão de homicídios em 30 anos. Dez anos depois, ultrapassamos 1 milhão e 600 mil homicídios. Só nesta década, somados homicídios e vidas perdidas no trânsito, um milhão de mortos pela violência. E terraplanistas do universo paralelo ainda querem mais armas e menos segurança no trânsito.